Talking like love my abs and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous. O seu tom DJ é terrorista, mulher. Vira bundinha pros caras. Quanto que tu cobra pra sair da minha. Pena de caralho. Porra, mano. Caralho, pênalti, viado. Esse amigo, mano. Para, mano. Para. Que vai o quê, mano? Isso do Leo.